Saudações senhoras e senhores, aqui é Diogo Rafael Moreira do site ControvérsiaCatólica.com. Neste vídeo eu gostaria de falar sobre cinco mentiras que a renovação carismática e as igrejas pentecostais de uma forma geral contam sobre o dom de línguas para fazer com que as pessoas pratiquem algo não cristão, algo muito cultivado por pagãos e ocultistas, mas que não é aquele carisma do Espírito Santo que os apóstolos receberam em Pentecostes, e que os cristãos, vez por outra, para a edificação da igreja, como uma graça dada de graça, recebem do mesmo Espírito Santo, que é o dom de línguas. Não tem nada a ver o verdadeiro dom de línguas, o dom de línguas cristão, com o dom de línguas pagão que os carismáticos e, antes deles, os pentecostais procuraram ressuscitar. Muito bem, isso eu vou demonstrar a partir de autores muito acreditados e muito bem fundamentados, ao mesmo tempo que trarei um a um os falsos argumentos dos carismáticos e pentecostais. É importante que você procure examinar as coisas de uma forma objetiva, para que por certas paixões ou afeições desordenadas que você sente por personagens como Jonas Abib, não venha a estar fazendo o jogo do diabo. Nós já estamos orando na linguagem dos anjos, é a mesma linguagem dos anjos, deixa eu dizer em outras palavras, é a linguagem do céu. No céu se reza assim, no céu se canta assim, no céu se comunica assim. Solta a sua voz e começa já comigo. Primeiro, só orando, não canta ainda não. Solta a sua voz, vamos juntos. Candaria bandari candori vatori scivalandari candari cori bandalia vallaria nani raccandari cotaria bandara gilivaniomaricandari Se você não orava assim, começa agora. Muito bem. Então, primeira mentira sobre o Dom de línguas que nós normalmente ouvimos e que seduz muito as pessoas. Seria que o dom de línguas é a língua dos anjos. E assim as pessoas acham que estão falando algo sobre humano. Uma coisa realmente que vem da própria inspiração do Espírito Santo. Mas como assim, línguas dos anjos? De onde que eles tiraram isto? De onde? Somente uma vez na Bíblia Sagrada se fala sobre línguas dos anjos e não tem nada a ver com o dom de línguas. São Paulo está falando sobre a caridade, naquele famoso hino, a caridade que ele compôs, do capítulo 13, versículo 1 de sua primeira epístola aos Coríntios, onde ele dirá assim: Se eu falar as línguas dos homens e dos anjos e não tiver caridade, sou como o metal que soa, ou como o sino que tine. O que está querendo dizer ele? Quer dizer que a caridade é. Tão importante que ainda que ele falasse línguas dos anjos, veja aqui a hipótese, ainda que ele falasse a línguas dos, as línguas dos anjos, então se ele não tivesse a caridade, não adiantaria de nada. Esse é o sentido católico e óbvio da passagem, mas eles usam esse termo línguas dos anjos para dizer que existem línguas incompreensíveis aos homens e que seriam essas que eles falam nas suas. Aglomerações, isso é falso. A interpretação verdadeira é diferente, como nós encontramos, por exemplo, naquele grande comentador da Sagrada Escritura que a companhia de Jesus nos legou, Cornelius Alapide, um autor do século XVII, que em seu grande comentário à Sagrada Escritura irá dizer a respeito dessa passagem o seguinte: "Línguas dos anjos aqui não se refere a línguas sensíveis", e ele diz assim porque é algo óbvio, afinal de contas. Por acaso um anjo tem língua? Por acaso um anjo ordinariamente emite sons? Evidentemente não. O anjo não tem corpo. Correto? Então, se o anjo é um puro espírito, uma inteligência, uma pura inteligência, então, evidentemente, o anjo não tem uma língua. Então, não é uma língua sensível que nós podemos ouvir e que nós podemos falar logo é algo impróprio dizer em sentido literal né, que se trata de uma língua que a pessoa está ali falando ali na igreja etc etc isso é absurdo isso aí não é a língua dos anjos a língua dos anjos seria então uma língua se for o caso né, não sensível seriam os conceitos belíssimos e perfeitíssimos que os anjos formam em sua mente seria isto se for entender que digamos exista uma tal língua dos anjos mas mesmo o Cornélio Zalápide vai nos mostrar o que seria realmente o mais provável, o sentido mais provável dessa passagem. Ou Línguas dos Anjos é, certamente, uma prosopopeia. Prosopopeia é quando eu aplico alguma coisa aquilo que é próprio meu. Mas eu aplico para fins de linguagem, de, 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 de se é, fazer-me entender de repente. Né? Por exemplo, eu falo em é, é, deixa me ver, pé da cadeira, a cadeira não tem pé, né? é a aplicação de um membro do homem para designar algo que é, existe no homem né? e, e não na cadeira propriamente. E assim, outras expressões que nós podemos utilizar como prosopopeia. E também ele vai dizer: né? também é uma hipérbole, e é uma hipérbole. Hipérbole é um exagero, como dizer, por exemplo, estou morrendo de fome. Estou morrendo de sede, mas não estamos morrendo realmente, mas queremos dizer que temos muita sede. E assim seria então a aplicação aos anjos de uma propriedade humana para fins de enfatizar uma ideia, e não que realmente a cadeira tenha pé, não é? E saia andando por aí. Ou então o anjo tem uma língua e saia falando por aí essa língua, com uma língua corporal e enfim um idioma é, sensível, audível, digamos assim pois bem vamos para o coronel rápido que ele fala melhor do que nós isto é denota uma língua sublime assim como mente dizemos ele fala divinamente por uma hipérbole semelhante se diz rosto de anjo ou angelical isto é belíssimo assim falam teodoreto e teofilato dois padres da igreja pois como se sabe os anjos são os mais belos em si mesmos e se mostram assim tanto no semblante quanto na voz, quando assumem um corpo. Portanto, Paulo aqui, como em outros lugares depois, fala por uma suposição, principalmente por uma questão de ênfase. Seu significado é: se houvesse línguas dos anjos, sobre-humanas, que superassem o hebraico, o grego, o latim, e eu as conhecesse, mas ainda não se usasse para o bem do meu próximo, que outra coisa seria senão uma locuacidade vã e barulhenta? Essa é a questão. Então, é do que adianta falar línguas dos anjos se eu não tenho caridade? É, é esse o significado. É mesmo sendo belíssima essa língua não serve de nada porque não tem caridade. Essa língua hipotética usada apenas para fim de enfatizar, né? No latim está ainda claro, ex hipótese, ou seja, uma suposição. Né, que ele tira apenas para enfatizar a importância da caridade. Então isso não tem nada a ver com a língua é, dos carismáticos, nada absolutamente. Tira essa grande escritura do contexto, distorce o sentido original, apenas para quê? Para justificar essa loquacidade, ou seja, falação vã e barulhenta que eles costumam é, produzir nas suas reuniões. E daí vem também a segunda mentira, com esse mesmo espírito, esses mesmos ardis, sobre o dom de línguas. Ele dizia assim, o dom de línguas, ou glossolalia, para mostrar que eles são espertos e sofisticados, é incompreensível, não porque seja a língua dos anjos, agora vamos usar um outro argumento, não por isso, mas porque não se dirige aos homens, mas a Deus. Então, essa língua aqui, ela é diferente... De uma língua inteligível, humana, de verdade, que nós estamos acostumados que exista nesse mundo. Não, é uma língua para a oração, que nós usamos inspirados pelo Espírito Santo, sob o influxo do Espírito Santo, quando nós nos abrimos. Então é assim que eles falam. E de onde que eles tiram isso? Eles tiram principalmente da primeira epístola de São Paulo aos Coríntios, capítulo 14, versículo 2, onde ele diz o seguinte... Porque o que fala uma língua desconhecida não fala a homens senão a Deus, porque nenhum o ouve, e em espírito fala mistérios. Então, fala mistérios em espírito, sobre a inspiração do Espírito Santo, interpreta-se. E também ele não fala aos homens, mas fala diretamente a Deus. Então, muito naturalmente, eles vão pegar e dizer assim que essa língua desconhecida e não compreendida pelos homens é aquela loquacidade vã e barulhenta que eles produzem em suas aglomerações. Daí eles inferem falsamente também que existe na Bíblia uma distinção entre glossolalia, falar em línguas estranhas, o mesmo que não humanas, sobre-humanas, de anjos, né? dos anjos, etc. Então existe esse tipo Aí, que é aqueles eles falam só com Deus. Né? E existem aquelas que se falam aos homens, que seria a xenoglossia ou xenolalia, falar em línguas estrangeiras. Então, tem essa distinção que é absurda. Tá? Linguisticamente falando, é, e mesmo esses termos que eles cunharam, que são inovações, uh, isto aí, bem, é apenas um sofisma, certo? Um enfeite, uma decoração. Feita para fazer a pessoa achar que essa distinção realmente existe. Certo? E, e no caso, essa xenoglossia ou xenolalia seria aquilo que os apóstolos falaram em pentecostes. Então, olha só como essa gente é absurda, incoerente, confusa de uma confusão diabólica. Eles se chamam pentecostais porque dizem estar renovando pentecostes. Mas eles mesmos admitem que os apóstolos em pentecostes falavam. Um tipo de glossolalia, que seria essa xenoglossia ou xenolalia, diferente da glossolalia que eles falam nos seus grupos de oração. Eles admitem isso, quer dizer, eles sabem que os apóstolos estavam falando línguas de verdade, línguas que as pessoas entendiam e reconheciam. Mas eles dizem: Não, a nossa língua não é assim. A nossa é a glossolalia, que é aquela que São Paulo fala nessa passagem aí. É tá? dessa maneira que eles vão enganando o povo. Né? Mas, na verdade. Isto aí é completamente uma distorção, porque São Paulo ele está falando que ela é desconhecida aos homens, no sentido de os homens ali daquela comunidade, aquela igreja de Corinto, as pessoas dali, todas elas ou uma boa parte delas falando uma determinada língua ou uma outra língua, mas não necessariamente a língua que a pessoa inspirada está falando, que pode ser, por exemplo, uma língua persa, que as pessoas de lá não conheçam. Então ele está dizendo, fala aos homens, não em sentido absoluto, mas aos homens ali reunidos. Ele está falando justamente do modo como se deve proceder nas reuniões desta igreja de Corinto, onde havia muita confusão por causa dessa questão desses usos de carismas, como o dom de línguas, da profecia. Então ele está falando em sentido relativo e não em um sentido absoluto. Ou seja, mais uma vez, eles vão tirar do contexto. E se nós olhamos então nesse sentido relativo, ele está sim se referindo a línguas com significado, línguas existentes, línguas deste mundo, línguas humanas, que se recebe o dom de falar. Aquelas mesmas que os apóstolos começaram a falar também sobre o influxo do Espírito Santo em Pentecostes e que as pessoas entendiam e reconheciam como a língua da sua terra. Mas que claro, as pessoas ali de Jerusalém que não falavam essas línguas estrangeiras... Não entendiam. Portanto, você já percebe, toda glossolalia é xenoglossia ou xenolalia? É a mesma coisa. E essa distinção que eles fazem é uma invenção, uma ficção. Se você for olhar em alguns versículos subsequentes, isso ficará muito claro. Por exemplo, no versículo 10 e 11, São Paulo fala na existência de diversos gêneros de línguas neste mundo. E que, se ignoramos a língua de uma pessoa. Ela parecerá a nós de uma nação estrangeira, ou seja, um bárbaro, porque as pessoas das outras nações dizem o que não podemos entender. E aí fica claro que São Paulo está falando justamente de línguas de verdade, não dessa língua desconhecida que ninguém jamais, nenhuma pessoa de nenhuma nação vai entender. No versículo 18, fala que ele mesmo fala todas as línguas que aqueles em Corinto falavam dando a entender que as tais línguas são uma língua estrangeira, humana e inteligível a quem a conhece ou recebeu a graça de a entender. Ele dá graças a Deus de saber falar todas as línguas que os coríntios falavam. E isso, claro, que línguas? Grego, provavelmente tinham um judeus, então, um aramaico, os mais entendidos um hebraico, talvez ali alguma pessoa de fora o latim, e São Paulo falava todas essas línguas. Ou pela sua erudição, ou como um dom do Espírito Santo, que seja mais falava. E ele está dizendo isto. É? Para eles, como nós podemos entender pelo contexto. E, um outro versículo decisivo, versículo 21 e 22, o apóstolo cita o profeta Isaías, que se refere à língua dos assírios. Segundo o apóstolo, tal língua veio como sinal aos que são infiéis, não aos que são fiéis. Novamente. Trata-se de uma língua estrangeira, existente, inteligível, própria de uma determinada nação, que não era compreendida pelos hebreus, né? para os quais o profeta Isaías falava. Mas não por ser algo sobre-humano. Logo, está muito claro que na mente de São Paulo apóstolo, e portanto do Espírito Santo que. É, o moveu a dizer essas palavras, não existe essa distinção inventada pelos carismáticos e pentecostais. Trata-se de mais uma mentira. E se você é católico e procura entender as coisas no sentido que a igreja coloca, você verá que os grandes autores católicos, comentadores da Sagrada Escritura, que nos iluminam e esclarecem a esse respeito, vão sempre entender nesse mesmo sentido que eu estou falando a vocês. Por exemplo. Em seu famoso comentário a toda a Sagrada Escritura, o jesuíta João Menóquio explica com muita brevidade o sentido de 1 Coríntios 14, versículo 2. Quem, pois, fala em uma língua, e aí ele esclarece, desconhecida e estrangeira, não fala aos homens, pois não entendem este idioma, mas a é Deus, que não só entende as palavras do que fala, mas também perscruta rins e corações. Ninguém o ouve, isto é, de modo a entender o que ele diz. Pois em espírito fala mistérios, isto é, ele fala altos mistérios, inspirado pelo Espírito Santo. Então essa é uma explicação bastante simples, que traz menor que menor que ele, ele é conhecido por fazer um breve comentário a toda essa grande escritura que justamente por ser muito breve e muito exato ficou muito conhecido e, e é célebre entre católicos tradicionais até os nossos dias. Eh, no entanto, quando nós vamos para uma obra de um caráter mais erudito e aprofundada sobre o assunto, nós nos referimos normalmente a Guilherme Estio, que compôs um comentário às Epístolas de São Paulo muito aprofundado, né, que é um dos melhores que existe. E ele, então, dirá o seguinte a esse respeito. Mais perguntas. Qual o espírito? Porque diz que está... É que esta pessoa em espírito fala mistérios. E ele então vai aprofundar, mas que espírito? De que espírito está falando? Muitos entendem o Espírito Santo, assim o sentido seria este: o que é movido pelo Espírito de Deus fala dos segredos de Deus. No entanto, alguns outros, tanto antigos quanto mais modernos, interpretam como tratando-se do espírito do homem, entendendo pelo espírito o afeto da alma pertinente à devoção. Esse Espírito São Paulo distingue nos versículos seguintes da mente, isto é, da inteligência. Assim o sentido será: aquele que fala uma língua oculta ou não conhecida por si mesmo, fala com o piedoso afeto da devoção, que em Deus se eleva. Esse sentido concorda muito bem com as palavras que depois se seguem. Ou seja. É, essa distinção que este nota entre falar com o entendimento e falar com o espírito, isto é, com a devoção de coração, longe de significar que os fiéis falavam em uma língua não humana, apenas indica que eram movidos a falar em outros idiomas coisas que ignoravam o significado. Ou seja, a pessoa realmente ela falava uma língua de verdade, mas ela nem por isso, necessariamente, sabia o que estava falando. Ou seja, ela não tinha o dom da interpretação, ela apenas falava. Diferentemente dos apóstolos, por exemplo, que tinham o dom é, da interpretação, da ciência, da profecia, em abundância, né, precisamente. Então, é, os apóstolos, de fato, falavam e entendiam o que falavam, tinham a ciência das línguas. Né, como São Gregório vai dizer, são Tomás. Como eu lembrei naquele vídeo A Herança Maldita de Jonas Abib. Mas havia pessoas que não. Isso nós também aprendemos quando nós lemos a versão do Ano Santo da Bíblia, que foi editada por sacerdotes da então Liga de Estudos Bíblicos de São Paulo, em uma nota ao versículo 12 desse mesmo capítulo 14 da Primeira Epístola aos Coríntios, onde eles vão dizer o seguinte: Daqui se confirma que pode um homem ter o dom de línguas e não ter o dom de as interpretar, porque não entende o mesmo que fala. E que assim houve muitos fiéis na primitiva igreja que, sendo movidos e inspirados por Deus para falarem em diversas línguas as maravilhas do Senhor, careciam do dom de as entender. Consta de todo este capítulo de São Paulo. O. Que todavia se restringe a certos fiéis, com quem Deus não era tão liberal na repartição dos seus dons. Porque, falando dos apóstolos e ainda de outros particulares de inferior hierarquia da Igreja, é indubitável que eles foram dotados não somente do dom de línguas, mas também do dom de inteligência, de interpretação, de profecia, conforme Héstio, com Santo Tomás e com Caetano. Essa explicação demonstra que é falsa a distinção carismática entre glossolalia e xenoglossia, ou xenolalia, pois fica claro que toda glossolalia é xenoglossia, isto é, é falar em uma língua humana de verdade. A única diferença é que havia pessoas que tinham também o dom de interpretação, isto é, o entendimento das línguas que falavam, como os apóstolos e outros que. Não o tinham, né? tem essa diferença. Bem, então isso você consegue inferir do próprio capítulo também. Esse é o sentido católico, é o sentido verdadeiro da passagem. E os carismáticos distorcem-no para poder justificar a sua falação barulhenta e vazia. Né? E eles querem, inclusive, essa é a terceira mentira, elevar essa falação ao grau de um sinal infalível do batismo no Espírito Santo. E aqui a gente já entra no terreno realmente protestante. Aqui tudo já é, já deixou de ser católico por mais de 300 anos, e já é um protestante podre, tá, no sua heresia. É um protestante que já se perdeu, uma geração totalmente perdida e sem referência católica. Lá, numa colônia inglesa, né, que depois vai se tornar. Uh, e no caso né, nessa nessa parte da história já se tornou os Estados Unidos e são esses aí então que vão dar origem a essa ideia de batismo no Espírito Santo e principalmente do dom de línguas né, como um sinal infalível da presença e da efusão do batismo no Espírito Santo quem inventará essa história como eu conto no meu artigo que eu não vou entrar em detalhes para não prolongar muito esse vídeo não é necessário é um pastor protestante chamado Charles Fox Parham. Ele então é quem faz a união entre esse elemento do protestantismo do século XIX, que consistia em falar muito sobre a santificação, o movimento Holiness, que falava sobre esse batismo no Espírito Santo, e junta com a ideia da glossolalia do dom de línguas. É, do falar em línguas estranhas como um sinal infalível dessa presença do Espírito Santo. Bem, além disto aí, né, ser protestante de não ter nada a ver com o conceito católico de dom de línguas como gracia gratis data, ou seja, uma graça dada de graça para a utilidade da Igreja. Ainda termina na prática como uma aberta e clara violação ao que o Espírito Santo ensinou pela boca de São Paulo Apóstolo. E aqui então nós vamos ver o que São Paulo Apóstolo diz a respeito de como deve proceder uma pessoa que possui o dom de línguas na igreja. Diz assim: Pois que a é vez de fazer, irmãos, quando vos congregais, se cada um de vós tem o dom de compor salmos tem o de doutrina, tem o de revelação, tem o de línguas, tem o de as interpretar, faça-se tudo isto para edificação. Ou se alguns têm o dom de línguas, não falem senão dois, ou quando muito três, e um depois do outro, deixa eu repetir, e um depois do outro, e haja algum que interprete o que eles disserem. E se não houver intérprete, estejam calados na igreja. E não falem senão consigo e com Deus. As mulheres estejam caladas nas igrejas porque lhes não é permitido falar, mas devem estar sujeitas, como também o ordena a lei. E se querem aprender alguma coisa, perguntem-na na casa a seus maridos, porque é coisa indecente para uma mulher o falar na igreja. Porventura, é dentre vós que saiu a palavra de Deus, ou não veio ela senão para vós? Se alguém crê ser profeta ou espiritual, reconheça que as coisas que vos escrevo são mandamentos do Senhor. Se algum, porém, o quer ignorar, será ignorado. Assim que, irmãos, tende emulação ao dom de profetizar e não proibais o uso do dom de línguas, mas faça-se tudo com decência e com ordem. Donde se vê claramente, comento eu, que as aglomerações pentecostais e carismáticas são um sinal infalível isso sim da ausência do Espírito Santo entre eles, pois nelas encontram-se de tudo menos ordem e decência. Nelas há todos falando em línguas ao mesmo tempo, nelas há mulheres pregando e nelas jamais se vê um intérprete, pois afinal as tais línguas não têm significado algum, senão o de atestar a sua rebelião contra o Espírito Santo, ou seja, eles ali não querem saber de seguir aquilo que o Espírito Santo disse pela boca de São Paulo. Aquilo ali não é o Espírito Santo, o Espírito Santo somos nós. Nós temos o Espírito Santo na barriga com as nossas línguas estranhas. São Paulo, não. São Paulo falou naquele tempo, naquela época, as pessoas eram machistas, etc., etc., então ele não sabia o que estava dizendo. Mas nós, falando coisas sem o menor sentido e procedendo em contradição com a Sagrada Escritura, nós temos o Espírito Santo. E aí você vê realmente como o dom de línguas é algo que não vem do céu, mas do inferno. E isso vai ficar cada vez mais claro. Mas antes de entrarmos nessa questão, onde o aspecto diabólico. Do dom de línguas se revela, eu gostaria de desmontar mais um último argumento bíblico que eles costumam usar bastante. Esta é a quarta mentira sobre o dom de línguas. Eles dizem assim: quando rezamos em línguas, o Espírito Santo ora em nós com gemidos inefáveis. E assim normalmente eles pretendem. Os carismáticos, em suas pregações, quando vão convidar as pessoas a desobedecerem, ao que pede o Espírito Santo, isto é, a rezarem simultaneamente em línguas e sem qualquer intérprete, que o próprio Espírito Santo é quem irá orar sobre eles, irá ensiná-los como orar, e que esta oração é nada mais, nada menos que o dom de línguas. Ele seria aqueles gemidos inefáveis de que fala São Paulo em Romanos capítulo 8, versículo 26. E assim mesmo, o Espírito ajuda também a nossa fraqueza, porque não sabemos o que havemos de pedir, como convém. Mas o mesmo Espírito ora por nós com gemidos inexplicáveis. Pois bem, nada pode existir mais alheio ao sentido católico que essa interpretação carismática. Com efeito, anota-se o seguinte na Bíblia do Ano Santo sobre esta passagem. Quando São Paulo diz que o Espírito Santo ora por nós, é neste sentido, segundo a frase das Escrituras, que o Espírito Santo é quem faz que oremos. Veja-se Santo Agostinho na Epístola 130, capítulo 14: com gemidos inexplicáveis, isto é, que se não podem explicar por palavras, e isto ou porque procedem do desejo de uma coisa inefável, qual é a glória celestial ou porque os mesmos movimentos do coração, enquanto procedidos do Espírito Santo, são inexplicáveis, conforme São Tomás neste lugar. Em outras palavras, a presente passagem não tem absolutamente nada, nada a ver com o dom de línguas dos carismáticos e pentecostais. Mas o pior é a quinta mentira. E a quinta mentira, então, que é todo o encanto da narrativa, que faz com que nós nos sintamos tão especiais. Porque, além de falarmos a língua dos anjos, do Espírito Santo falar em nós, além de termos um sinal de que fomos batizados no Espírito Santo, o que nós estamos fazendo? Uma verdadeira renovação na igreja. A igreja estava numa situação de decadência e nós estamos trazendo para a igreja a renovação. Espiritual. Nós estamos fazendo aquilo que os primeiros cristãos, cheios de fervor, faziam nas suas comunidades primitivas. Então, a renovação carismática e as igrejas pentecostais, de uma forma geral, querem dizer que eles vieram agora, como mensageiros do Espírito Santo, trazer esse fogo santo para a terra e, assim, fazer com que as pessoas se santifiquem de uma maneira particular. Né, usufruindo desses carismas que partilha entre nós o Espírito Santo de Deus. Então, uma bela história, uma bela narrativa, mas é tudo falso. É tudo mentira. Né, como nós já devemos estar acostumados a essa altura do vídeo. Eis aí uma grande mentira e que atua em perfeita contradição com a realidade. Já se viu que os primeiros cristãos falavam em línguas humanas de verdade e que os carismáticos, até eles, Admitem que não falam em línguas humanas de verdade, mas no que confusamente chamam de glossolalia, distinguindo-lhe da xenoglossia ou xenolalia. Portanto, o que já se disse é o bastante para demonstrar que não se trata de uma prática cristã, pelo menos não aquela que os cristãos primeiros praticavam, que era identificada como carisma do dom de línguas. Contudo, o mais chocante e escandaloso é que esse fenômeno encaixa-se na onda de neopaganismo e ocultismo característica de nosso tempo. Os pagãos tinham um amor desordenado pelo prazer, pelas letras, pelo teatro, todas as coisas que, nos últimos séculos, ressurgiram com força e crescente intensidade em nossa civilização. Pois bem, o falar em línguas é apenas mais um elemento do paganismo que ressuscita em nossos dias. Em três diálogos diferentes de Platão, ele faz referência a um discurso extático, em êxtase, a pessoa em transe, que é ininteligível, assim como Virgílio na Enerda. A glossolalia se manifestava nas religiões de mistérios eleusianos, dionisíacos e órficos, bem como nos antigos cultos de Mitra e Osíris, Sibilas e Pítias, sacerdotisas pagãs também eram conhecidas por sua prática de glossolalia e fala extática, enquanto estavam sob estados de transe induzido. Entre outras práticas extáticas e xamânicas, encontramos também a glossolalia. George Jennings escreve em An Atheological Study of Glossolalia, um estudo etiológico da glossolalia, que a glossolalia é praticada entre as religiões não cristãs, o culto peyote entre os índios norte-americanos, os índios Aida do noroeste do Pacífico, os xamãs do Sudão, o culto Xangô da costa ocidental da África, o culto Chago em Trinidad, o culto Vudu no Haiti, os aborígenes da América do Sul e Austrália, os esquimós das regiões subárticas da América do Norte e da Ásia, os xamãs na Groenlândia, os diaques de Bornel, o culto zor da Etiópia, os xamãs siberianos, os índios, os índios do Chaco da América do Sul, os curandeiros dos Andes, os Kinka no Sudão Africano, os xamãs Tonga da África e os monges tibetanos. L. Carlyle May, da Universidade de Harvard, escreve em A Survey of Glossolalia and Related Phenomenon. E não Christian Religions, uma pesquisa sobre glossolalia e fenômenos relacionados em religiões não cristãs, o seguinte. Guillaume afirma que em 853 a.C., 400 profetas deliravam em êxtase diante do portão de Samaria, e no Antigo Egito, necromantes proferiam fórmulas que se acreditava serem revelações dos deuses. Compostas de palavras estranhas e ruídos sem sentido. Quanto mais misteriosas e incompreensíveis eram essas fórmulas, maior era o seu poder. Além disso, é inteiramente provável que feiticeiros da Índia e da China, contemporâneos dos samaritanos, falassem incoerentemente enquanto adivinhavam, curavam e se comunicavam com os espíritos. A glossolalia também achou o seu caminho na Igreja Mormon primitiva. Joseph Smith afirmou que a Igreja Restaurada, ou seja, a Igreja Mormon, acredita no dom de línguas, profecia, revelação, visões, cura, interpretação de línguas. A glossolalia também tem uma forte história na mediunidade, no Espiritismo e no Espiritualismo. Allan Kardec, o fundador do Espiritismo, que era menos religioso do que o Espiritualismo, apontou a glossolalia como a evidência da presença de um espírito. Em Psychology and the Occult, Carl Jung também observou uma médium em transe e menciona a glossolalia como parte do seu estado de transe extático. Portanto, longe de ser uma prática cristã. A glossolalia pentecostal e carismática tem sido adotada em larga escala por pagãos e ocultistas do presente e do passado, durante o seu comércio ilícito com os demônios. E eu termino, meus amigos, essa nossa exposição com as seguintes palavras. Estabeleceu-se ao longo desse artigo e desse vídeo, o artigo você encontra em nosso site, controversacatolica.com, que o carismatismo... O pentecostalismo está construído sobre uma série de mentiras que não se articulam bem entre si e servem apenas de justificação a uma prática proibida pela Sagrada Escritura e comum entre os pagãos. Quem quer que aspire ser um cristão de verdade deve afastar-se dessas aglomerações pentecostais e carismáticas, pelo bem de sua alma e para não ser conivente com semelhante. Heresia, de fato, uma heresia que na verdade tira o cristão né, da verdadeira prática cristã e o faz praticar um neopaganismo né, disfarçado, um espiritismo disfarçado de cristianismo. Então, meus caros, procurem se afastar disso e ajudem outras pessoas também a se afastar dessa heresia carismática e pentecostal. Que é fundamentada na mentira e que, além de fazer as pessoas passarem por um papel de ridículas, também prejudica realmente as suas almas, porque coloca como de Cristo uma doutrina humana e uma doutrina falsa e uma doutrina que não só não santifica de verdade, mas uma doutrina que manifesta o pecado, uma doutrina que é a desobediência ao que Deus estabeleceu na Sagrada Escritura para os homens. E que abre as pessoas não para o Espírito Santo, mas para o comércio com o diabo, como acontecem nessas seitas pagãs e ocultistas. Então é isso. Eu agradeço pela vossa atenção. Fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.